Fala galera do YouTube, aqui quem fala com vocês é o comandante Marechal Rambo. E eu vou mostrar pra vocês aqui na fase onde tem os esfoladores. Espera aí que esse bicho vai me matar. Pra que servem os tipos de dano das armas? Os danos de arco, solar e o de vácuo. Aqui no, nessa fase aqui tem a gente tem a boa impressão. Pra que serve? Tá vendo esse negócio roxo nesse bicho? É o escudo dele. O escudo é da mesma cor do dano. Por exemplo, esse bichinho aqui a gente tira o escudo dele usando o dano de vácuo, que é o roxinho. Vamos ver se ele consegue esperar. Vamos dar uma olhada aqui, ó, no VAT. O VAT, se eu não me engano, é dano de arco, que é esse símbolozinho dessa arma, ó. Quer ver? Eu posso atirar nele o que for. Aqui, ó, esse aqui é dano de fogo, o dano solar, na verdade, que fala. Ó, eu posso atirar nele que vai demorar demais arrancar a vida, o escudo dele. Porém, se eu usar arma de fogo, eu vou conseguir tirar o escudo dele muito rápido. Aqui nessa missão vai ser um pouco mais fácil, porque o nível dos inimigos são muito fraquinhos. Mas naquelas missões de nível 26, de level 28 também, é muito bom. Ó, fica vendo, ó. O VAT, ele tem causa, a gente consegue causar dano de. Ô, caralho, agora virou de fogo? Ó, eu vou atirar nele. Ó, como que demora tirar. Se eu tirar, agora eu vou pegar minha arma pesada, que é dano solar. Olha como que tira rápido. Olha lá, olha como que tira rápido o escudo dele. Você pode até perceber isso quando você atirar nele e você, quando você estiver tirando o escudo dele, se aparecer o dano em número, é porque você está tirando o escudo dele. Aí depois que ele tira, que você tira o escudo, aí você pode meter qualquer tipo de bala. Mas quando ele tiver com algum escudo, procure sempre usar a arma que causa o dano certo. Aqui, ó, por exemplo, esse daqui é o dano de arco, ó. Olha lá, já arranquei todo o escudo dele. Vira os números. Olha lá. Ai, só que agora eu vou morrer aqui pra eles. Cadê o outro? Será que o outro já mataram? O outro é o escudinho roxo, que é o dano de vácuo. Que eu não consegui. Olha lá, olha como que demora tirar. Não, é muito difícil você tirar o escudo dele. Tem que dar muito tiro se você não tiver com a arma certa. Então vamos tirar aqui, vamos matar esses foladores. Ah, agora ele já tá sem. Ah, morre, vadinho. Não, quero você. Aí. Matamos todos os esfoladores. Então fica a dica aí, galerinha. Dá uma olhadinha naquele escudo que aparece em volta dos inimigos. O roxo é o dano de vácuo. O azul mais clarinho é o dano de arco, que é o arc. E o vermelho é o dano solar, que é o símbolozinho de fogo. Então, galera, fica a dica aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não esqueça de deixar o like e se inscreva no canal. Valeu!